Fala galera, dessa vez estou aqui com mais um vídeo. Segunda-feira eu fiz um trailer com um vídeo falando sobre isso aqui, ó. Só que eu coloquei o título errado, falei como colocar o trailer. Na real, isso aqui também faz parte do trailer. Só que tem aqui, ó, colocar o trailer. Continuar. Eu vou colocar esse vídeo aqui, ó. É um aviso do Unicórnio que aí ó, tá aí. Eu vou trazer de conta, vamos ver se tem uma conta que teste. A mesma conta que eu usei na. No tutorial anterior. Não. Avisando aqui. Sai a bugar. Aí, viu? O trailer roda certinho. Mas acho que eu tenho uma música, né? Viram? Eu tenho que colocar o trailer na. Nossa. Não deu. Aqui é o trailer feito aqui. Finalmente, eu vou tirar o meu perfil agora. Aqui, tá aqui. O meu perfil é diferente, né, esse vídeo. Eu tô com o mesmo. Aqui é o vídeo dele. Tá aqui todos os vídeos que saem segunda-feira. Aí, ó. Segunda-feira. Esse foi o vídeo. Like, favorito, pode ajudar. Like e favorito, pode ajudar na divulgação do canal. Quem não gosta, se inscreva e fui.